Sabe quando você está dirigindo e pã, de repente aparece um carro no seu retrovisor e você fala, nossa, não tinha visto, estava no meu ponto cego? A gente tem vários pontos cegos na medicina. Eu vou falar sobre um hoje, que é sobre o pré-diabetes, o diabetes e o diagnóstico precoce de resistência insulínica. Então agora vocês vão entender a utilidade da insulina. Então imagina que você está lá dirigindo na estrada e você confia 100% nos seus espelhos. Só que você acha que os seus espelhos te dão 100% da visão que você precisa ter para dirigir. Você confia 100% nesses espelhos, que são a glicemia em jejum e a hemoglobina glicada. E você pode até ter incluído aí o teste de tolerância oral à glicose com dosagem da glicemia 2 horas depois. Você confia nesses três exames aí para fazer o diagnóstico do diabetes tipo 2 e você ignora que exista um ponto cego. E você pode tomar um susto e sofrer um acidente na estrada, derrubar uma moto, bater no carro, porque você não imaginava que tinha esse ponto cego. Na medicina moderna, esse ponto cego ele só existe para quem não quer enxergar. É óbvio que na medicina a gente precisa triangular o caso clínico, a história familiar do paciente com os exames laboratoriais. Mas falando aqui de diagnóstico de diabetes, é muito mais inteligente a gente falar aqui em risco de diabetes tipo 2 e tentar identificar precocemente a resistência insulínica. Então, esse é um modelo mais útil para a gente prevenir e antecipar o tratamento de uma doença que é considerada pela OMS epidemia mundial, que é o diabetes tipo 2. Ter a insulina dosada em jejum permite que a gente aumente a nossa visão, que é justamente essa área laranja aqui. Então, vou dar uns exemplos agora para vocês entenderem como é útil. Então, ó, hoje em dia, a gente tem os espelhos retrovisores conhecidos. Então, se você tem uma glicada abaixo de 5,7, você é normal, considerado normal, tá tudo bem com você. Se você tem uma glicada entre 5,7 e 6,5, você está com pré-diabetes. Você vai ser orientado a emagrecer, seguindo aquela pirâmide alimentar, coma de 3 em 3 horas, alimentos integrais, cheios de frutas, de porções de frutas e cereais integrais, e troque a batata inglesa por batata doce e o arroz branco por arroz integral. E coloque bastante aveia na sua dos seus alimentos. Isso é a recomendação padrão para emagrecer no pré-diabetes, e a gente sabe que esse tipo de recomendação para quem já está pré-diabético não costuma funcionar. Não é à toa que a gente tem essa epidemia de diabetes e os pré-diabéticos viram diabéticos na maior parte do tempo, história natural da doença. E por fim, se você tiver uma glicada de 6,5 ou mais, você é diagnosticado com diabetes, e aí não só você vai receber recomendações de estilo de vida, como vai receber tratamento com antidiabéticos orais, seguindo aí uma ordem hierárquica de acordo com os guidelines. Outro espelho retrovisor que a gente tem da medicina para o diagnóstico de diabetes é a dosagem de glicose em jejum. Então, se você tiver uma glicose em jejum abaixo de 100, você é considerado normal. Se você tiver uma glicose em jejum entre 100 e 126, você é considerado pré-diabético. E se você tiver uma glicose em jejum acima ou igual a 126, você tem o diagnóstico de diabetes, tá? A gente normalmente combina isso com a glicada para dar o diagnóstico de diabetes. A gente também pode fazer o diagnóstico dando glicose para o paciente beber, 75 gramas de glicose, e depois de 2 horas a gente dosa o valor dessa glicose aí. Se ela tiver abaixo de 140, ela é considerada normal, que foi o exemplo que eu dei no outro vídeo, falando que às vezes não tá tão normal assim. Se a gente puder triangular aí com o nosso ponto cego, se a gente souber que existe ponto cego, dá pra gente saber que pode não ser normal, mesmo o paciente estando com 130 de glicose no teste de tolerância. Aí, se você fizer tomar essa glicose e ele vier entre 140, mas abaixo de 200, você tá com pré-diabetes. E só se ele vier acima de 200 depois de 2 horas, mostra que você não conseguiu lidar com essa glicose a ponto de 2 horas depois ela ainda estar em grande quantidade na sua corrente sanguínea. Mas existem os pontos cegos, e agora é isso que eu vou mostrar para vocês. Agora vamos lá para os exemplos. Um paciente que tenha uma glicose em jejum de 98. Ele cai aqui, ó, no normal. Aí o paciente dosou a glicada dele e, ufa, veio aqui, ó, 5,6, normal. Só que ele me viu aqui nos stories e resolveu dosar a insulina em jejum dele. E aí o que aconteceu?
veio 23. Se a gente tem uma glicada normal e uma glicose em jejum normal, a gente tá aqui na faixa branca, a gente é normal, não tem que se preocupar, né? Não, se a gente dosar a insulina em jejum de 23, a gente consegue calcular o HOMA-IR. Glicose vezes insulina dividido por 405, que é miligramas por decilitro aqui no Brasil, a gente chega num HOMA de 5,5. Esse HOMA tá longe de ser normal. O perfeito, o valor ótimo do HOMA é perto de 1. Você acha que um paciente que precisa de 5 vezes e meio mais insulina do que o normal para manter a glicose dele quase perto de 100. Você acha que esse paciente está normal? Não, ele está com resistência insulínica. Então, esse paciente, se ele não tivesse dosado a insulina em jejum, ele estaria aqui, ó, no ponto cego. Por quê? Com uma resistência insulínica já aumentada, com um risco altíssimo para diabetes tipo 2, no entanto, ainda sem diagnóstico. A gente sabe que a alteração da resistência insulínica, ela pode acontecer até 10 anos antes do diagnóstico do diabetes tipo 2. E então, a insulina é uma maneira de diminuir essa área de ponto cego. Uma insulina normal não descarta a resistência insulínica. Existem outros testes que a gente pode fazer para tentar investigar melhor o paciente. Mas fato é que se a gente usasse a insulina de jejum como rotina, a gente conseguiria ampliar demais essa visão e ajudar muito mais pessoas a não prosseguirem do pré-diabetes para o diabetes com o tipo de recomendação que a gente tem usado hoje e não tem dado certo. Então vocês viram que dosar a insulina em jejum permite que a gente aumente, amplie a nossa visão e consiga diagnosticar um problema que precede o diabetes tipo 2 em, às vezes, até 10 anos antes. A gente tem muito mais tempo para agir, para mudar o estilo de vida, para mudar a alimentação do paciente, para conscientizá-lo da necessidade de emagrecer, de perder gordura visceral e de mudar a própria vida, o próprio destino e não virar mais uma estatística. Do jeito que a gente tem feito, a gente não está conseguindo. Os números de diabetes tipo 2 não param de crescer e eles são considerados epidemia. A gente só vai começar a mudar esses números quando a gente começar a usar novas estratégias. As atuais não estão funcionando, não estão sendo efetivas. Dosar a insulina em jejum é uma prática que poderia entrar em todas as especialidades médicas para a gente conseguir conter essa epidemia.